Olá, bom dia. Aqui é o Roberto Biavati do canal Belezas do Rio Mamoré. Eu quero desejar a todos um bom dia, um maravilhoso sábado, um abençoado sábado para todos, com o som desses passarinhos lindos. Olha que maravilha. Olha os passarinhos cantando, o dia vem raiando, o Mamorézão tá aí, o Rio Mamoré. O sol vem nascendo, mais um dia, né? E hoje o bom dia é com o cantar dos passarinhos. Aqui é uma gamileira que tem aqui, pertinho de casa. Eles estão felizes cantando. Contemplem aí o canto deles. Curtam, compartilhem o canal. Se inscrevam no canal.